dica rápida de como recarregar isqueiro. Esse aqui é um paper, né? Aí você pega um butano aqui. Compra baratinho, vai durar a vida inteira. Olha esse meu aí como tá enferrujado. O segredo é, você puxa essa borrachinha e deixa ela bem rente. Na hora que você apertar a válvula, ele vai dedar bem, não vai deixar o gás vazar. Mas tem um segredo, porque às vezes se você enche ele, não dá pressão. Aí você vem aqui com alguma coisa, cutuca aqui a válvula para sair o ar. Ficar um pouco de ar sob pressão. Aí você pega e aperta a válvula assim, contra ele. Espera, tem que ser de ponta cabeça, porque o gás está líquido, ele vai escorrer até para dentro do isqueiro. Aí falam para deixar esperar um pouquinho para normalizar a pressão. Você pode fazer isso aí, pode ser em maçarico, no isqueiro clipper, que é recarregável. Tem que soltar esse arzinho antes, senão entra pouco gás. Aí acaba que ele fica mais fraco. Esse aqui eu fui mostrar, ele tava muito cheio ainda, deu uma vazadinha aí. Mas na hora que parar, você vai ver aqui, é só encher. Encher a borrachinha de novo para ajudar a vedar. E aí você pega, encaixa bem no biquinho e aperta. Vazou um pouquinho. Apertou, pronto. Vai encher o isqueiro, você já pode utilizar. Assistiu meu vídeo anterior aí que eu ensino como recarregar a pedra quando ela acabar. Esse isqueiro é o melhor que tem, custo-benefício, dura bastante. Se inscreve e deixa o like aí. Valeu!